Pessoal, tô com a HB20 aqui, tô fazendo teste de rua. O cliente veio questionando um barulho. Aí eu fui dar uma volta, tava batendo muito. Mas né, bicho de 7 cabeças não. A bronca só era a beleta. Eu tirei a beleta, ó, parou de bater. Vou voltar pra oficina, vou levantar o carro, vou mostrar pra vocês o que é beleta e como fazer o teste. Eu tirei ela fora. Tirei as duas beletas e vim fazer o teste, né? Como o barulho parou, eu sei que a peça que tava com defeito é beleta. Se eu retirar a beleta e o barulho continuar, o defeito não é beleta, entendeu? Aí no caso aqui é beleta porque eu tirei e o barulho parou. O carro não tá mais batendo, a suspensão tá legal. Vou retornar para a oficina agora. Vou suspender o carro no Elevacar e vou mostrar para vocês. Aqui está, pessoal, a beleta do HB20. Para retirar ela são essas porcas 19. Pega duas porcas 19. Não dá para levantar o carro porque a oficina tá cheia, ó. Graças a Deus. Vou esperar minha vez aqui para desocupar uma Elevacar e botar. Mas tá aí, trocar a beleta vai resolver.